Bom, antes de começar a minha fala, só queria lembrar, eu, escutando aqui o camarada Pedro, os números que ele passou, e eu fiz um cálculo ali por cima, só para a gente ter uma noção do que significa essa execução orçamentária. Enquanto o governo brasileiro gasta aproximadamente R$833 per capita com o serviço da dívida, ele gasta aproximadamente R$ 3,88 com cultura. Isso per capita para o brasileiro. Eu fiz aqui por cima. Assim. Isso só para vale registrar, para mostrar a gravidade. A segunda coisa que eu queria colocar aqui, apesar de eu não ser exatamente um artista, ou diretamente um artista, sou um economista, também um burocrata de Excel e tal, até por isso que eu fiz a conta, enfim, é hábito, força do hábito. Eu participo de além de militar no PSOL, além de militar no Coletivo Socialismo e Liberdade, fazer parte do campo debate socialista, eu também participo de um festival de cinema, que é o FELCO, que é o Festival Latino de Cine da Classe Obreira. E nesse festival nós temos um acervo de aproximadamente uns 100 filmes que registram as diversas lutas, as diversas resistências que ocorrem aqui na nossa América Latina, na nossa América. Eu queria colocar esse acervo à disposição aqui da campanha, porque eu proponho também uma outra proposta, que eu acredito que, além de a gente manter esse tipo de atividade, que eu acho que tem um papel extremamente importante, que é o momento de a gente parar e refletir a luta, refletir o papel do artista, refletir o papel da arte, é também ir para a rua e levar a arte para o povo. E nesse sentido, o acervo que eu até proponho aqui como arma de guerra, como arma de guerra de classe, para a nossa campanha, são filminhos curtos de 15 minutos, 20 minutos, e que registra, por exemplo, a tentativa de privatização da água na Bolívia, ou a própria resistência contra a ditadura, ou o movimento estudantil, militância de metroviários na Argentina derrotando as direções históricas e burocráticas, enfim, são as diversas lutas, como diria o Plínio, que formam esse grande mosaico que é a luta de libertação do povo, né? Uma outra coisa que eu queria colocar aqui, uma terceira coisa, que eu acho que, juntando essas falas, tentando fazer uma síntese em torno dessas falas, eu lembro o velho Marx aqui no Capital, em dois trechos. Primeiro no Capital, quando ele vai falar que a mercadoria é uma unidade contraditória de valor de uso e valor de troca. E aí, na sequência, eu me lembro também do Marx, no Manifesto, falando que ela é uma artilharia pesada que derruba as muralhas da China. A mercadoria ela carrega consigo uma espécie de um Midas mercantil. Tudo que ela toca, ela tem que transformar em mercadoria. Nesse sentido, que eu queria retomar a fala da companheira Mari, até quando ela coloca em um determinado momento, ela vai pensar na questão das patentes e cita uma lei do Parlamento Britânico de 1700 e pouco, lembrando que 1700 e pouco é o trecho da acumulação originária, quando as burguesias estão começando a criar o trabalho assalariado, a criar a propriedade, o momento das cercas, as leis, para criar um modo de produção capitalista. É aí que está a necessidade de criar a propriedade. E lembrando que nesse momento que vivemos hoje, que ocorre esse avanço da lei de patentes, que ocorre o crédito de carbono, enfim, um conjunto de leis que, do ponto de vista da humanidade, do ponto de vista do acesso ao conhecimento, são antidemocráticas, enfim. O momento que vivemos hoje é marcado essencialmente pelo... Acho que um ponto que é o registro que inicia o momento que vivemos hoje é o período de 70, quando ocorre uma crise no capitalismo, ocorre o esfacelamento do Tratado de Bretton Woods. Na minha avaliação, como diria o Marx no livro 3, é um processo da lei tendencial da queda da taxa de lucro, que o capitalismo ele precisa buscar algumas alternativas para recuperar a taxa de lucro do mesmo capitalismo. Nesse sentido, eu acho que duas medidas são fundamentais nesse novo mundo capitalista, nessa nova forma de ser do modo de produção capitalista. Acho que a primeira é pautada pela alta precarização das relações trabalhistas. A segunda
pela necessidade de transformar o espaço de gestão estatal em espaço de acumulação privada. E surge uma terceira aqui, a gente pensando no significado de que foi tudo colocado aqui, a necessidade de privatizar ainda mais a arte. De privatizar ainda mais, transformar a arte em espaço de acumulação de capital. Como a companheira colocou aqui, quando ela falava em morte, né, ela, em algum momento, essa é a morte da criação. E o próprio Marx, quando vai pensar em capital, capital é o trabalho morto. Né, a contradição entre trabalho vivo e trabalho morto. E, de alguma maneira, é a morte, a realização da morte, porque é a afirmação do trabalho morto, esse trabalho morto chamado capital, valor que se valoriza. Né? Então, nesse sentido, aqui é o que eu proponho acho que para o companheiro Plínio, que são pontos fundamentais que a gente tem que levar como isso também, como uma pessoa que não é trabalhadora da cultura, mas que me dou o direito de opinar, eu sempre gosto de falar, sou falastrão, falo pra cacete, enfim. Acho que a primeira coisa que é fundamental é a questão do financiamento público. A renúncia fiscal é um crime. É um crime contra o Estado. E quando eu coloco que é um crime, porque não é só um crime do ponto de vista da assessoria, da direção de marketing de uma grande transnacional que vai dizer o que deve ser arte e o que não deve ser arte. Porque o que é pior, assim, eu me lembro de um episódio, tem uma artista judia de Israel, que ela trabalha com muita imagem, e ela recentemente, numa galeria em Nova York, ela fez um trabalho que ela retomava uma série de propagandas do Calvin Klein. Né? E ela rodava essa propaganda e, na sequência, o mesmo modelo estético dessa propaganda era um modelo estético do Reich. Né? Era um modelo e tem um trecho no Razão e Revolução do Marcuse, isso no finalzinho do livro, que ele fala, bom, meus amigos, lembrando, Razão e Revolução foi escrito, acho que em 1948, 49, começo dos anos 50, mais ou menos isso. E ele falava, bom, meus amigos, tudo bem, derrotamos o nazifascismo, mas não se iludam, o totalitarismo avança. Né? O totalitarismo avança. E agora ter um candidato que defenda a bandeira socialista, que defenda a democratização da arte, é uma necessidade dos artistas. Né? É uma necessidade dos artistas, porque essa sociedade do totalitarismo mercantil ela é um ataque ao espírito criador. Ela é um ataque à arte que tem como objeto de sua criação a humanidade. Ela é um ataque à arte que reconhece o humano na própria obra de arte. Então, para concluir aqui, afirmar a atualidade também no programa socialista, ou seja, assim, são um conjunto de fatores aqui. Desculpa de ter me alongado, mas é mais ou menos isso. Valeu, muito obrigado.